Reflexão para a minha vida. Reflexão para as nossas vidas. Está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe. E faça resplandecer o seu rosto sobre ti. E te dê a paz. Reflexão para a minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Que Deus te abençoe, te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. Mais uma vez, a minha Bíblia está aberta, ouvinte amado, aqui no livro de Apocalipse, capítulo 3 e verso 18, aonde diz assim: aconselho-te que de mim compres ouro provado no fogo, para que te enriqueças, e vestidos brancos para que te vistas, e não apareças a vergonha da tua nudez, e que unjas teus olhos com colírio para que veja. Nosso tema nesta oportunidade é conselho. Como você notou, aqui no livro de Apocalipse, nós estamos recebendo um conselho de Deus, o mesmo que foi enviado ao povo de Laodiceia. O povo que vivia em Laodiceia foi aconselhado por Deus que comprasse ouro provado no fogo, que usasse vestidos brancos para que não aparecesse a vergonha da nudez deles. Porque ali em Laodiceia, aquele povo estava precisando destes conselhos, porquanto estavam faltando com Deus em relação ao pudor, em relação à decência, em relação à humildade. Nós temos também o Salmo 1 e verso 1, onde o salmista disse: bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Então, bem-aventurado é o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, das pessoas que não são de Deus, que não servem a Deus. O varão que anda segundo o conselho de Deus, ele é bem-aventurado. E aquele que não anda segundo o conselho de Deus, ele é mal-aventurado. Então, nós vemos também no livro de Provérbios 15, verso 22, onde diz assim: onde não há conselho, os projetos saem em vão. Onde não tem conselho antes, todos os projetos saem em vão, porque de uma cabeça só não se pode fazer um projeto. Normalmente, os bons médicos, antes de fazer uma cirurgia complicada, uma cirurgia que corre maior risco de vida, os bons médicos pedem conselho um ao outro para saber se aquilo realmente condiz, se o seu diagnóstico está certo. Normalmente os bons médicos, eles
recorrem a outros da sua mesma área para pedir conselho acerca de uma cirurgia, de um tratamento drástico. Então nós vemos que Provérbios tinha razão quando ele diz sobre o conselho: onde não há conselho, os projetos saem em vão. Não é? Muitos projetos da vida do homem têm saído em vão, porque o homem tenta fazer os projetos conforme sua própria ambição, sua própria inteligência, sua própria sabedoria. E é necessário, antes de fazer um grande projeto, nós termos conselho, conselho. Também no livro de Provérbios 19, 21, está escrito: muitos propósitos há no coração do homem, mas o conselho do Senhor permanecerá. O conselho do Senhor sempre foi perfeito. O conselho dos homens, muitas vezes, é imperfeito. Mas o conselho do Senhor é perfeito. Agora, no livro de Isaías, capítulo 9, verso 6, diz: seu nome será maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz. Estava se referindo à profecia messiânica com respeito à vinda do Senhor Jesus Cristo sobre a terra. E diz que o nome dele seria maravilhoso, Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz. O nome do Senhor Jesus sempre tem sido Conselheiro. Quando o homem e a mulher, o moço, a moça, segue os conselhos do Senhor Jesus, então não tem como dar errado. Sempre dá certo os seus projetos. Também Isaías 40, verso 3 diz: quem guiou o Espírito do Senhor e que conselheiro o ensinou? Quem guiou o Espírito do Senhor e que conselheiro o ensinou? Então, amados ouvintes, nós temos aí o endosso dessas escrituras para este assunto de conselho. Será que você está precisando de algum conselho? Normalmente as pessoas procuram conselho do advogado quando tem algum problema na justiça. Normalmente as pessoas procuram conselho do médico quando tem algum tipo de enfermidade. E sabe-se que é, pelo certo, 3 conselhos: antes de fazer uma cirurgia, antes de iniciar um tratamento, pelo menos seria necessário 3 conselhos. Isso significa você estar com 3 médicos daquela área para ver se casa as mesmas opiniões acerca daquela cirurgia, acerca daquele tratamento, para depois você iniciar, então, o tratamento. É necessário que haja pelo menos 3 conselhos de médicos especializados naquela área. Não se pode fazer as coisas só com um conselho, mas, pelo certo, é bom 3, se tratando de humanos. Porém, quando se trata das coisas espirituais, nós não temos que ter mais que um conselho. Somente um conselho é o suficiente, e é o conselho de Deus e de sua palavra. O conselho de Deus, ele é pleno, ele é perene e ele é perfeito também. O conselho de Deus é completo.
O conselho de Deus é absoluto. O conselho de Deus é o suficiente para a solução e para a conclusão de qualquer assunto que você tiver, qualquer demanda, qualquer situação, tudo está no conselho de Deus. O conselho de Deus é perfeito, o conselho dos homens é imperfeito, mas o conselho de Deus é perfeito. E o que nós queremos, e o que você quer, e o que nós mais precisamos hoje, é do conselho de Deus. O que o moço, a moça, o casal mais precisa é do conselho de Deus. Existe um ditado muito famoso e conhecido, antigo, né? Que diz assim: se conselho fosse bom, não se daria, se venderia. Mas esse ditado, ele não é muito certo. Conselho sempre é bom. Agora, você precisa saber de quem vai receber este conselho. Se é de uma pessoa que é conselheira e que tem o dom, o sacerdócio para aquilo, ou se é de uma pessoa que não tem o sacerdócio, apenas um aventureiro, um conselheiro aventureiro. Nós, aqui em nosso ministério, há muitos anos atrás, nos veio uma frase inspirada em um culto, não me lembro bem, mas esta frase não foi copiada de ninguém. É uma frase que nos veio e sempre toda a igreja a tem de cor até hoje. Que o melhor amigo da sua alma, da nossa alma, é o ofício sacerdotal da igreja. O melhor amigo da alma do moço, da moça, do irmão casado, da irmã casada, de todos, o melhor amigo de nossa alma é o ofício, não é nem mesmo a figura humana do pastor, do sacerdote, porque ele também é carregado, acompanhado de fraquezas. Mas ele é usado por Deus para lhe dar conselhos, para lhe advertir, para lhe dizer com respeito a essa estrada a qual estás tomando, a esta decisão a qual estás tomando, que às vezes, após receber o conselho, lhe parece absurdo, algo que não existe, algo que não pode ser, mas ao longo do tempo você vai vendo que não foi o sacerdote que deu aquele conselho, mas foi o ofício sacerdotal ali daquela igreja que lhe deu aquele conselho. E quando você obedece, logo você vê que Deus te livrou de uma encrenca tão grande, de um problema sério que você entraria desnecessariamente. Sim, ouvinte, sim, meu irmão. Muitas vezes, Deus nos livra de situações constrangedoras, desnecessárias, por conta de nós acatarmos um conselho, uma direção, uma inspiração, que vem através de quem você crê que é o seu pastor. Você precisa de crer em alguém e de ter alguém como seu pastor. Passar por cima das fraquezas que você sabe que ele tem e que todos o têm, porque lá em Hebreus 5 diz que
todo sacerdote, ele é rodeado de fraqueza, justamente para se compadecer, melhor dizendo, para aprender a compadecer-se dos errados e ignorantes. Porque se o sacerdote, apesar de dar bons conselhos, não for também rodeado de fraquezas, ele não vai ter compaixão dos fracos. Ele não vai saber como descer ao nível de um fraco, porque ele só fica no píncaro. Ele é a sua santidade, né? Ele é a chamada sua santidade, fulano de tal. E isso não existe na Bíblia, né? A santidade é de Deus ao homem, não é do homem a Deus. Não é o homem que busca Deus, é Deus que busca o homem. Então o conselho do Senhor é perfeito. Nós lembramos aqui agora do sogro do profeta, irmão Brana, quando deu um conselho para ele, que foi um conselho que nós todos admiramos e guardamos em nossas mentes até hoje. Quando ele estava ali se aproximando do sogro dele para na intenção, né, de casar com a Hope, a filha do seu sogro, né, seu primeiro casamento. Nós sabemos que Hope partiu aos 21 anos de idade e ele ficou viúvo e depois se casou de novo com a irmã Meda Brana. Mas quando ele estava aproximando ali do seu sogro, conversando com ele, dizendo o quanto ele era pobre e não tinha muita condição de dar muito conforto para sua filha e tal, o sogro do profeta deu um conselho a ele e disse: Billy, não te preocupes com pobreza, não te preocupes com falta de condição. Felicidade não consiste no quanto dos bens desta vida você possui, mas felicidade conta no quanto você está satisfeito com a porção que lhe foi dada. Felicidade não consiste no quanto dos bens deste mundo que você possui. Você já observou isso? Felicidade não consiste no quanto dos bens deste mundo eu possuo, você possui, mas no quanto estamos satisfeitos com a porção que foi dada a cada um de nós. Este foi o conselho do sogro do profeta para o profeta, quando ele ainda tenra idade, estava pretendendo se casar com sua filha, a irmã Hope. Então, que conselho tremendo! O profeta deu testemunho disso, o profeta fez menção disso pelo resto de sua vida e disse: que sogro eu tive, que não exigiu de mim, não jogou em meu rosto a minha falta de condição, não me advertiu e diz: olha, minha filha, ela não pode cair na mão de qualquer pessoa, você se cuida, né? Veja o que você vai fazer aí. Você tem curso tal? Você tem o curso tal, curso tal? Você ganha quanto? Não, o sogro do profeta não perguntou para ele o quanto ele ganhava. Ele é que contou para o sogro quanto ganhava. Mas o sogro, ao olhar para ele, viu que ele era bem intencionado, deu um conselho a ele, que foi o oásis para a vida dele. Disse: Billy, felicidade não consiste no quanto dos bens desse mundo você possui, mas no quanto você está satisfeito com a porção que coube a você. Nem sempre felicidade resume-se em bens dessa terra, em posses. E você quer um bom conselho nesta oportunidade? Sirva a Deus simples. Sirva a Deus simples, do modo simples que Deus deu para você.
venha aos cultos, faça tudo o que for possível para não entrar em situações constrangedoras, dívidas, que lhe fazem perder o sono. Faça de tudo para não viver endividado. Faça de tudo para viver uma vida simples, sem muita ambição, firme com Jesus, sendo um dizimista, um ofertante fiel, porque esse conselho não é em detrimento do pastor, mas é em detrimento à sua vida. A promessa diz em Malaquias 3:10 que Deus multiplicaria ou triplicaria 3 vezes mais. Ele mandou até fazer prova dele, se ele não abriria a janela dos céus e daria em abundância para aqueles que fossem dizimistas. Seja simples, seja humilde, seja fiel a Deus e veja se Deus não vai te abençoar gradativamente em toda a sua jornada, na sua família, nos seus bens. Estes são conselhos que vale muito para a sua vida. Primeiro, seja humilde, seja simples, sirva a Deus do melhor que você pode. Cante hinos espirituais todos os dias, leia a Bíblia todos os dias, ore todos os dias. Cante hinos de Sião, tenha um devocional todos os dias com Deus e veja se Deus não cuidará de todas as coisas ao seu redor. E eu oro nesse instante para que Ele te abençoe e te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te estabeleça o seu conselho em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. A vida gira ao meu redor, as horas passam a voar e não posso respirar. Sinto as ondas arrastar e sem ter onde me agarrar. Então me lembro de ti e da promessa que um dia li, sei que me salvar a mim. Vou confiar e segurar a tua mão, com a certeza que a vida e uma salvação. Jesus, te peço, dá-me simplesmente a paz. Ajoelhar perante a ti, me humilhar.
te peço, dá-me simplesmente a paz. A calma que eu sei te aceitar. Te peço, dá-me simplesmente a paz.